sou a Tena Felice e estou aqui com minha amiga Marcela Moretti nessa rave que a gente foi convidada. Oi, amiga, tudo bem? Oi, amiga. Oi, pessoal. Como vocês estão? Nossa, amiga, tá bombando, né? Mais de 100 pessoas. E me disseram, amiga, que essa rave são pessoas que fizeram conta só pra logar no Second Life pra essa festa. Ou seja, pessoas estão logando só pra festa, só pra rave. Eles nem conhecem o jogo, por isso que tá esse tanto de noobzinho aqui. Nossa, que legal, né? Essa ideia de fazer uma festa no SL, assim, uma rave diferente. É muito legal. Isso é uma coisa necessária, principalmente em época de quarentena. A gente pode aproveitar bastante aqui o mundo da SL. Gente, adorei o convite, muito obrigada. Eu e Marcela sempre indo nos melhores eventos, né, amiga? Até a próxima. Beijos. Beijo, pessoal.